Edson Geek tá sendo essa a Zona P. Super atrasado aqui, tô juntando dois reviews na Nasu Taizai, o 297 e o 298, onde tivemos praticamente o recebimento da Graça Taiyo de volta pelo Mael e o confronto dele com Zeldris. O motivo do atraso, eu já falei no review de One Piece, é questões de saúde, eu tava fazendo uns exames, tava com uns probleminhas médicos, tô praticamente finalizando, resolvendo tudo agora para poder dar assistência devido ao canal. Muito projeto meu acabou atrasando, infelizmente. E eu não podia deixar de falar desses capítulos, deixar acumular, mas não seria possível porque está muito aclimatado, está muito empolgante e eu tinha que falar com vocês, bater um papo com vocês. Estou tão ocupado que praticamente mal estou respondendo os comentários, mas essa semana vamos interagir legal aí nos comentários, pode crer. Se você não leu o capítulo, o link da Comic Space aí na descrição. Ela sempre faz uma ótima tradução e super confiável. Interações legais no grupo de Facebook Nanatsu Taizai FC, cujo link também vai estar aí na descrição. Não vamos perder tempo, porque são praticamente dois capítulos. Vamos lá! Bom, galera, eu vou resumir o capítulo 297 nos tópicos principais. Um tópico principal foi o encontro do Mael com o Escanor, na qual o Escanor humildemente pediu para que Mael salvasse todo mundo, Mael pegasse a graça, o Sunshine, e salvasse todo mundo. Porém, o Mael disse que não é mais o dono da graça, não é mais digno de tê-la. Desde que ele caiu, ela se separou dele. A graça esperou milhares de anos e escolheu um novo dono. Essas palavras são muito importantes para enfatizar que atualmente o dono da graça, Taiyo, não importa se foi Mael que usou, não importa se foi a parte da Suprema Divindade e tal, atualmente a graça escolheu, de acordo com o Mael, os dados que a gente tem, o Escanor. Escanor é o dono da graça, por escolha da própria graça. Se a gente relembrar os decretos, eles têm uma consciência própria, e foi esboçado ainda agora, recentemente, que os mandamentos podem sim gerar uma consciência influenciativa, e não é nada demais, na verdade, até dentro do contexto, pensar que as graças também têm uma certa individualidade, também têm uma consciência própria, capaz de escolher seu dono, capaz de escolher seu merecedor. Ou seja, atualmente a graça Taiyo pertence ao Escanor e o mesmo queria devolvê-la ao Mael, que era seu antigo dono, e o Mael não aceitou. E todo o contexto da conversa gira em torno de uma proposta que é o Escanor emprestar a graça. Sinal que a graça, provavelmente, depois que o Mael usar, ainda vai retornar para o Escanor. Lá em Camelot, a Merlin precisa de mais 10 minutos para realizar a parada de tempo lá do Meliodas. Nisso, o Ryu Doshel vai bloqueando os ataques do Demônio Primordial e os Zeldris lutando ainda com o King. E somos apresentados à magia do Demônio Primordial, que é o Crisis. Ryu Doshel atinge vários ataques dele, porém, aparentemente, alguns desses ataques foram por livre-arbítrio que o Demônio Primordial levou. Pois Crisis, sua magia, à medida que ele perde vida, à medida que ele perde vigor, ele vai ficando mais poderoso. Porém, ele vai até se auto-sacrificando, ele vai se auto-deteriorando para aumentar ainda mais o seu poder. E no final do 297, quando ele vai abusar de Crisis, aquela voz, aquele raio de luz corta a escuridão da noite e pega eles e começa a ser dito, imagina a voz de maior, alguma coisa bem angelical. Ó, falso manto de escuridão, pereça diante da minha graça. E faz-se dia, toda a noite é dissipada e Mael com a graça Taiyo chega no campo de batalha para lutar. Tanto que ele termina o capítulo já preparando para lutar com um solzão na mão. Zeldris chega lá, diz que era para ele ter ido se embora para o paraíso quando despertou, chama ele de Esterossa. E o Mael diz lá, ó, Zeldris. Se vocês, eu deixo passar, se vocês não intervirem na gente lá parar o tempo do Meliodas, da gente evitar que o Meliodas seja o rei demônio, e retirar todos os demônios da Britânia, aí eu não faço nada com você não, fica sussa, eu lhe perdoo. Nesse momento o demônio primordial tem um pensamento lá, Meliodas não pode ser o rei demônio. Mas era a mentalidade de Cusa, que ainda deseja que o Zeldris seja o rei demônio. Primordial ataca, movido por essa confusão mental,
Mael joga o sol nele e ele vai tentar engolir esse sol. Mas o Mael usa Greatest Sun. O sol fica gigante e é o sol que engole o demônio primordial lá, destroçando e aumentando provavelmente muito o poder dele, porque se ele sobreviveu a isso, Crisis entra em ação. Zeldir chega e diz: me ameaçando, essa é minha resposta. Ele lança um corte para Merlin e o Dochel bloqueia, só que o corte se divide em várias aberrações. E nisso, Merlin é salvo pela galerinha que já chega toda, por Diane King, que bloqueiam completamente os ataques. Nisso, Mael e Zeldris podem se concentrar na luta, na verdade, nos é mostrado o embate dos dois. Quantos minutos precisa, Merlin? Só 5 minutos. Zeldris fica o quê? Maldita! Mael pega ele já na força física, gira, gira, gira. Ele usa a força física porque o Zeldris adverte que, sobre o poder do rei demônio, magia é inútil, então não adianta nada esses solzões do Mael. Porém, ele estava muito enganado, já levou uma bifa, os Eldris, desse mesmo poder, devia saber que ia levar outra. Ele é girado, jogado no chão, cai em pé, usa o Omnius Nebula e drena lá o Mael vai para a direção dele, só que quando chega no momento A do ataque, tá o Mael bem grandão, semelhante a Escanor, e a espada do Eldris derretida no calor. O Mael está lá o encarando. Como é possível? Praticamente um Escanor fez a mesma coisa. E a explicação estava mais do que óbvia, só que é enforçada agora no mangá através de Merlin. A magia Sunshine, ou Taiyo, não influencia magicamente só externa, não protege o usuário de maneira apenas externa, com aquele calor, com aquela armadura de fogo, e sim ele age internamente, sendo assim pode ser aplicado em golpes físicos. O poder do Sunshine, conforme aumenta, ataques físicos também aumentam. Não é à toa que esse é o porte forte do Escanor, ataques físicos massivos e destrutivos. E Mael diz, tudo agora depende de 5 minutos. Se eu lhe segurar por 5 minutos, nós vencemos. Se você me derrotar antes de 5 minutos, estaremos em maus lençóis. Eles trocam a sequência física lá e terminamos o mangá com um crocão, com um murrão na cara dos Eldris, da utilização do Sunshine pelas mãos do Mael. E aí, o que é que você está achando de como o Mael articula o Sunshine? Eu estou com saudades da dimensão. Será que ele vai criar uma dimensão do Sol? E ele não teve acesso ao Deone, porque já passou do meio-dia, mas está demonstrando um grande grau de poder. E quanto vocês acham que está o poder de Mael? E o próximo capítulo, 299, é tudo congelado? O que significa isso? Será que vão apagar o Sol? Será que Zeldris ainda tem mais um truque? Ou será o demônio primordial? O que vai acontecer? Estou bem previsível, espero que esse review saia antes dos spoilers, porque eu acabo tomando da galera boa intencionada, mas acaba me dando sem querer e prejudica um pouco a leitura. Mas vamos ver o que vem aí e nossa conversa continua aí nos comentários, beleza? Um abraço a todos vocês, galera, e valeu!